Estamos de volta com o líder Piauí, aqui ao meu lado, Maciel. Maciel, Roda da Vida. Vamos falar um pouquinho de você. Bora. Você preencheu a Roda da Vida, Preenchi. se deu nota em algumas áreas da tua vida. Como é que foi fazer isso? Foi fácil. Foi fácil? Ao mesmo tempo complicado, né? Complicado, né? Quando a gente vai se autoavaliar, tá aqui É o resultado. complicado. Você tá vendo que uma roda, para girar, ela tem que estar Sim, uniforme. Aqui a gente não exatamente. consegue ter uma uniformidade, ou seja, tem algumas áreas aí que Sim. precisa de cuidado. Por exemplo, você se deu nota 4 na área da saúde. Foi. O que está faltando para cuidar da saúde? Pois é, como o meu foco está voltado agora especificamente para tatuagem, eu só penso em estudar. Chego em casa, quero estudar, quero conhecer o que está sendo lançado, quero conhecer, sabe, tudo que está sendo inovado no mundo da tatuagem. Perfeito. Então, para isso, eu priorizei, caso você tem que priorizar, né? O estudo. Eu priorizei o estudo. Mas ele deixou de lado a Não, saúde. pois é, no momento eu estou priorizando. Tá faltando tempo para a saúde, né? Até a questão do entretenimento e Pois é, lazer. entretenimento e lazer Pois também. é, Aí, se deu nota 4. exatamente, a questão da prioridade. No Sim. momento eu estou priorizando Quais são os isso. teus hobbies? O que você mais gosta de fazer? Eu gosto de moto. Gosta de moto? Você tem moto? Tenho moto. Ah, legal. Gosta de passear aí Eu nas ruas? participo do motoclube aqui, ó. Ah, é? Bacana. Participo do motoclube. Reúne a galera, Minha reúne os galera, a gente faz amigos. ação social também, muito Ah, bom. isso é bacana. Na verdade, todo dia 13 do mês, a gente vai às ruas, a gente entrega roupa, comida, entendeu? E é muito Sempre legal. atrás de um Isso. moto clube, um moto grupo, sempre tem um trabalho social, né? Isso é Exatamente. muito O bacana. nome do clube é Os Abutres. É um dos maiores clubes do mundo. Acho, se eu não me engano, o Sim, segundo maior. sim. Entendeu? E ele é brasileiro, Eu esse acho moto. que é um grupo, um clube que tem 20 países, né? São Exatamente. vários São países vários realmente países. tendo o Abutre. Exatamente. Bom, aí você deu nota 7 na área financeira. O que está faltando aí para Como eu te melhorar essa nota? falei, não, assim, para mim dinheiro não é tudo, entendeu? Para mim dinheiro não é tudo, mas Você gerencia bem essa parte financeira? O que você ganha, você consegue gerenciar bem? tô gerenciando bem, Está tô gerenciando gerenciando bem. Não está tranquilo. gastando mais do que ganha. Não, tô não, tô não. Isso é importante, é Importante. fundamental. Mas aí você deu nota 10 na espiritualidade, Exatamente. relacionamento, Acho que desenvolvimento pessoal e carreira. tudo isso conta. Olha, essa ferramenta, a ferramenta de autoconhecimento, que nos ajuda num processo de coach, né? Eu, num Sim. papel de coach, se estivéssemos aqui numa sessão de coach, nós iríamos juntos trabalhar a possibilidade de melhorarmos essas áreas que você deu notas Era. menores do que as outras, né? Para você poder conseguir encontrar aí Sim, um sim. equilíbrio, né? Esse é o Sim. trabalho. Essa é a Certo. roda da vida. Espero que te traga aí algumas reflexões, Sim. principalmente na área da saúde. Que a Não, pois é, saúde é fundamental. eu vou priorizar. Quando a pessoa fala que não tem tempo, isso é estranho, É, eu não? Na verdade, também acho. você tem que priorizar. Eu acho que quanto mais coisas eu faço, mais tempo eu tenho de fazer outras coisas. Isso me acompanha, essa crença, né? Bom, vamos falar um pouquinho então dos teus prêmios. Você já ganhou vários prêmios em vários lugares do praticamente todos os estados brasileiros, né? Sim. Como que foi isso? Como é que você Quem chegou? me apresentou, chamado de convenções, né? Sim. Quem me apresentou a convenção foi a Selene, uma grande amiga minha. E eu não queria participar. Ela me convidou, eu falei, não, não vou participar, porque estou bem aqui no meu estúdio, está legal. Mas foi através do convite dela, foi através dos troféus que eu conquistei, que eu consegui ter esse reconhecimento dessa empresa. Que é o qual me patrocina no momento, entendeu? Sim. Então, eu passei exatamente 6 anos só aqui em Teresina, só atuando aqui. Sim. E esses 2 anos que eu fui viajando, foi que eu adquiri conhecimento, fui tendo mais reconhecimento, e os troféus foram surgindo. Aí, a primeira comissão que eu participei foi em Natal, foi em Recife. E eu fiz o Luiz Gonzaga lá. Nunca me esqueço. Você fez o Luiz Gonzaga impresso em quê? Foi na coxa. Na coxa Na coxa do de uma rapaz. pessoa Uma lá, pessoa de um lá. participante. E lá eu ganhei em primeiro lugar, pela primeira Como que é essa vez. disputa? Vocês têm um São várias tempo? categorias. São várias categorias. Dependendo da convenção do local, acho que chega a ser mais de 10 Sim. categorias. Tem um sábado e no domingo. Tá, você estava disputando nesse em Recife com quantas pessoas? Lá na convenção, acho que tinham mais de 300 pessoas. É uma convenção muito grande, sabe? Muito grande. Muito grande. E são separados por categorias. Sim. Um sábado são
categoria X, no domingo categoria Y. Essa que eu fiz, Luiz Gonzaga, eu ia concorrer no domingo. Comecei a fazer ela no sábado. Sábado de manhã, umas 9 horas. E eu lembro que foram 12 horas, se não me engano, o rosto dele e só o chapéu foram 6 horas de tatuagem. Eu lembro bem desse dia porque... Que demorou tanto? O detalhe? Os detalhes, detalhes. Então, tudo isso conta. A aplicação, sim, o local onde vai ser feita a tatuagem, a textura da tatuagem, então tudo isso conta. E tem uma bancada de jurado. Esse claro. Dia eram, tinham, se não me engano, seis jurados. Tatuadores bastante conhecidos no Norte e Nordeste, como Alex Farias, Henrique Brandão. Tinha um jurado, não lembro o nome dele, que era de Portugal. Então, eu fiquei muito nervoso nesse dia. Quando estavam chamando, porque chamam de trás para frente, né? Sim. Número 3, quem ganhou? Fulano. Aí, segundo lugar. Aí, chegou o primeiro, eu, meu Deus. Não é que falou meu nome, rapaz, que tá doido, eu gritei, pulei, não sei. Tava cambalhota. Sentiu uma emoção enorme. Aí a sensação não tem. E obviamente que outras vezes você também sentiu essa sensação. Me marcou muito porque meu pai ainda era vivo nesse tempo. Rapaz, foi alegria demais quando chega em casa. E toda vez que eu lembro dessa convenção, toda vez que eu... Seu pai sempre te incentivou a seguir essa profissão? Antes não. Antes não, mas com o decorrer do tempo ele me apoiou. Eu era meu fã, meu pai era meu fã. Seu fã. Te olhou como fã. Um artista. Era meu Vamos fã, falar então um pouquinho disso, já que você falou do seu pai, falar de família. Você se considera alguém que cuida bem da família, que se preocupa com a família? Eu não sou muito presente. Sim. Eu não sou muito presente. Mas eu sempre estou ali 24 horas para ele. Tá? Minha mãe, minha irmã. Se precisar, você está ali à disposição dele. Mas, como eu te falei, eu passo muito tempo no meu estúdio. No estúdio, né? Mas sempre que eu tô em casa, eu tento curtir o máximo com a minha mãe, com meu pai. Porque meu pai morreu, tá com uns 3 anos. Sim. Entendeu? Você sente então, falta dele, obviamente. Falo, a gente percebe uma certa emoção quando você fala dele. Né? Bom, então, e como é que você lida com o preconceito da tatuagem? Porque... Obviamente que hoje está menor, né? Tá menos. Não, tá menos. É. 30 anos atrás, 40 anos atrás, não era bem assim. Não tinha tanta qualidade como tem hoje. Hoje a tatuagem, você consegue dar textura, você consegue fazer cabelo, fazer os olhos, fazer tudo de uma forma bem, bem artística, entendeu? Eu acho que antes não tinha, a pessoa não chegar em casa com uma caveira, meu pai chegava, meu Deus, o que é isso? O que significa isso? Já era sinônimo não tinha, de... Não tinha qualidade. De delinquência, né? As pessoas achavam que... Então, por si só, já era feia. Já. Entendeu? Não tinha aquela visão artística. Sim. Quando a pessoa olha e vê um trabalho bem feito, cara... Eu não faria em mim, muitas pessoas falam, não faria em mim, mas... O cara trabalha muito, muito bem. Bom. Tá perfeito, um trabalho impecável, entendeu? Botaria até no quadro. Acho que isso melhorou muito a questão do preconceito. Entendeu? A qualidade da tatuagem. A qualidade. Porque eu acho... Muito benéfico, né? E você consegue perceber a diferença dessa qualidade de um estado para o outro? Piauí é muito bem servido de profissionais, tem né? Tem muito tatuador. Muitos bons tatuadores. Muito bons tatuadores. Qual a região do país onde tem melhores tatuadores? Normalmente isso acontece sul, sudeste? É difícil dizer porque a tatuagem, quando a gente fala assim, um bom tatuador... A gente muitas vezes tem que se referir à questão da categoria, que ele exerce, entendeu? Interessante na conversa que a gente está tendo aqui, Maciel, é que você realmente se aprofunda no assunto. Exatamente. Você se especializa, você estuda, sim, você se preocupa com isso. Eu acho isso fantástico. Porque muitas pessoas param, né? Exatamente. Acho não tá buscam essa questão teórica, não se preparam efetivamente para ser um profissional qualificado. E o que você está falando aí é qualidade. Exatamente. Você está buscando qualidade a todo custo, o tempo todo, priorizando o estudo, priorizando aquilo que você está fazendo. E isso é sensacional. Isso é muito bom. Eu acho que é um exemplo, talvez, para qualquer área. O comodismo, eu não vou ter o comodismo. Para qualquer área que você exerce, qualquer atividade que você reproduz na sua vida profissional, você tem que buscar realmente se aprofundar. Nós estamos vendo cada vez mais uma geração. Exatamente. Se preocupando com a superficialidade das coisas. Exatamente. Se acomodando, comodismo, aceitando. Aceitar, e você não. Você está mostrando que dentro da sua área, você chegou onde você chegou. Não foi à toa. Não é porque você é apenas um iluminado, um artista que teve um momento de inspiração. Não.
Pelo contrário, tem muito é busca de conhecimento. Acho teórico. Que o dom só é 20%. Só 20%. Acho que os 80% é você querer aprender, suar bastante, entendeu? Eu já tive viagens para convenção que eu passei aí 12, 18 horas viajando, entendeu? Correndo risco de vida, entendeu? Mas por quê? Porque eu acreditava. Quer dizer, eu acredito, entendeu? Eu sei que vai me trazer um resultado bom, satisfatório. Que não vai te diferenciar mim, como mas, profissional. Mas para os meus clientes. O teu cliente. Exatamente. Isso é uma visão diferenciada. Diferenciado, isso é diferente. É. Não vou dizer que no meu trabalho não é o melhor, não, mas é diferente, é diferenciado. Claro, isso é importante. E eu acho que aí é que está. Eu encontrei um pouco aqui da tua estratégia. Eu acho que quem está nos assistindo pode também Sim. trazer para a vida deles. É realmente se aprofundar, se especializar, é buscar conhecimento. Porque trabalhos iguais no rumo da tatuagem tem. Mas se você mostra um diferencial, isso já chama atenção. Como que acontece que quando tem esses trabalhos iguais? Vamos supor que você fez esse L, eu fiz esse P. Certo. Eu fiz esse P e você fez esse P. São desenhos iguais, Sim. mas quem sempre vai executar esse trabalho nem sempre tem o mesmo conhecimento que você tem. Claro. Entendeu? Então você dois produtos iguais e com resultado diferente. Entendeu? O que vai sobressair que vai diferenciar? Vai ser o seu diferencial. O que você vai fazer para ficar diferente do outro. Sim. Entendeu? E é isso que eu estou buscando, é o diferencial. Cara. É isso que eu faço. Com o conhecimento. Exatamente. Trabalhos iguais, muitas vezes, não tem como te dizer que existe, porque estamos tratando de serviço, né? Sim. O serviço, não tem como dizer que o meu serviço é igual ao seu, que é igual ao de outro, entendeu? E dentro da tua área, você se considera um líder? Alguém que inspira outras pessoas? Outros tatuadores? Acho que sim, acho que sim. Não vou dizer que não, mas também não vou dizer que... Sou muito... Seu time nessa questão de... Eu acho que você está usando um pouquinho da modéstia aí que cabe em você, mas realmente o que me chamou a atenção quando eu informei para algumas pessoas que eu estaria trazendo você para cá, muitas pessoas te conheciam já do teu trabalho, muitas pessoas elogiaram a forma com que nós iríamos abordar essa questão, que eu acho importante isso, né? Você ser uma referência. O Líder Piauí tem essa missão. Mostrar às pessoas, independente de que área, que tipo de estratégia foi utilizada, como está sendo utilizado. E você, Exatamente. Dentro da sua área, é uma referência. Obrigado. O que talvez precise aí trabalhar um pouco mais é essa questão do acreditar que você é a inspiração. Né? A roda da vida vai te ajudar bastante. Na hora. Tá certo? Bom, o Líder Piauí tem, ao longo dessa jornada, como missão principal, né? Mostrado histórias de pessoas que são referências, de pessoas de sucesso, a trajetória dessas pessoas. E o fato de você estar aí não é à toa. Significa Obrigado. Que você realmente chamou a atenção da nossa produção com o trabalho que você desenvolve. Obrigado. E eu fico feliz de poder contar um pouco da tua história. Só tenho a agradecer se você está dizendo isso. Se o povo diz isso, eu acho que isso aí para mim que não tem preço. Né? Não tem preço. Quando a pessoa fala que o seu trabalho é bom, que você, de certa forma, está sendo reconhecido, tem um trabalho reconhecido, eu acho que para mim não tem preço. Não. É uma satisfação inenarrável, como diria meu amigo Maico. Perfeito, perfeito. E aí, quais são os teus projetos? Próximo, quer ganhar mais prêmio? O que está sendo preparado aí? Pois é, como isso, conversei até com um amigo meu, o Maico, que é tatuador comigo, né? Marcel, como é que você... Você consegue te ver daqui a 10 anos? A gente conversa muito, né? Sim. Aí eu falei, não, acho que tem uns planozinhos aí pra mim. Tem uns sonhos ainda a ser realizado. Quais são os sonhos? Eu ainda quero colocar um estúdio. Uma baia com 10 tatuadores, entendeu? Quero dobrar a equipe. Quero ter o mesmo um estúdio bem agradável. Bem mais agradável, entendeu? Sim. Não quer dizer que o meu que seja, não seja, mas eu quero ter... Porque estão surgindo muitos equipamentos novos. Claro. Estão surgindo muita coisa nova. E o meu espaço físico lá está pequeno, entendeu? Então eu quero expandir isso. Esse é o teu projeto principal hoje. Ampliar o teu estúdio, aumentar a tua equipe e melhorar ainda mais a qualidade do que você faz, do que você trabalha, né? É. Perfeito. Se você pudesse orientar aí quem está
querendo começar nessa área, o que você poderia dizer para essas pessoas? Primeiramente, a gente começou até atrás, ser um bom desenhista, né? Se você quer ser um bom tatuador, o passo principal é você ser um bom desenhista. Sim. Ter conhecimento na questão da arte, entendeu? Ter responsabilidade também, que a tatuagem ela requer muito isso, entendeu? Requer muita responsabilidade e acho que acima de tudo ter amor. Tem amor pelo que faz. Amor Acho pelo que que você faz. vai ter sucesso, vai ter êxito no seu trabalho, na tatuagem. Amor pela arte amor pela que arte, desenvolve, exatamente. Né? Bom, Marcel, para a gente encerrar o nosso programa, eu quero te dar de presente meu novo livro, chama-se Meu Guru. Para quem está assistindo, pode encontrar o livro nas principais livrarias do país. Né? Você pode encontrar no site da Americanas, Submarino. Eu quero te presentear. Aqui tem algumas estratégias, que inclusive lida com a questão emocional. Você gosta de ler, comece por esse livro, vai te ajudar bastante. Obrigado. Tá bom? E te agradecer também pela tua presença aqui Obrigado. No nosso programa. Valeu mesmo. Tá certo? Sucesso. Tá, obrigado. E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, excelente semana para você e até o próximo Líder Piauí.